foi que acordou? E essa roupa, pai, de frio? Olha a roupa. Ó, vai. E vai no embalo da mãe. Chegou? Quem? O César? Ai, que cor mais linda. César? É o César? Oi, mamãe. A Mulicioca pegou sua bochecinha? Vem cá. Filha. Oi, mamãe. Tá chamando o cachorro, amor. Chamando o cachorro. É o Jack? Foi na Airfryer. Depois você faz, senhora, pra você ver como é bom. É top. Ó a outra pedindo. O que você quer, filha? Não pode, você é bebê, você é dentinho, mamãe. Tá duro a peste. Olha, menino. Vou quebrar os dentes, tanto que eu demorei, né? Sabe aqueles milho seco que demora no sol? Não tem o povo vende milho seco pra desbuiar pra galinha? Pra... Ele tá sem cor. É tão legal. Legal. Hã? Muito seco, duro, mas é gostoso. Tá duro, é Fica com gostoso. gosto de assado. Hã? Gosto de assado. Fica com gosto de assado. Fica. Ai, cara, você olhou pro meu milho. Ai, eu vou comer no chão. Vamos aqui de boa na rede, ó. Cadê o Pogodó? Cadê o Pogodó? Cadê o Pogodó? Vai. Pogodó. Não tá prestando atenção, não. Ali não é uma bunda. Passear. Ali que fica as tartarugas, ó. Aqui ficam as tartarugas ali, ó. Naquela árvorezinha ali, ó. Uma voltinha agora. Abençoe o sábado de vocês. Aqui tá tudo em paz. Minha boneca. Vamos passear? Vamos aqui de boa na rede, ó. O Henrique é o pai dele. Vou dar uma voltinha. Vou tomar aqui só de boa. Como é que o peru faz? E a vaquinha? E o gatinho? E o pintinho? Isso. E a galinha? Ó, acabei de receber um bilhetezinho aqui, ó. Cacá, você é o amor da minha vida. Te amo tanto, te admiro. Te quero pra sempre. Simone. Foi a mamãe, que susto! Eu levei um susto.